difundo em forma explícita, do tensor de Ricci difundo. Isso também é semelhante à situação na teoria de Young-Mills e Super-Young-Mills, que temos vértices novos que envolvem campo difundo. Principalmente poderíamos fazer ordem por ordem, eu já disse que teorias não polinomiais são bem consideradas e não darão tal dificuldade. Assim, o fato de teoria não polinomial, isso é dificuldade mais técnica do que a dificuldade conceptual. Mais uma vez, lembramos teoria de Super-Young-Mills, teoria de Super-Young-Mills. Eu vou escrever essa aula. Deu 8 do zero, para quem tem medo, vou dizer isso é integração sobre superespaço. Melhor D6Z, W alfa, onde W alfa é vimos que se V é o campo não abeliano, que tem valores em alguma álgebra de não trivial, nós não podemos simplificar esse produto imediatamente. Simplificamos somente para a grupo abeliano. Vimos que exponenciais, teoria altamente não polinomial, mas sem problemas. Por que sem problemas? Porque a teoria bem renormalizável. E, na verdade, nós impomos exigência de teoria possui invariância de calibre, a sala efetiva deve ser função de W. Algum análogo nós podemos implementar nesse caso, que também permite nós dizer que não é polinomialidade, não é dificuldade tal fatal. O que é pior? Gravitação é não normalizável. Na teoria quântica de campos, como todo mundo sabe, renormalizabilidade da teoria é descrita pela, caracterizada pela dimensão da constante do acoplamento. Se a constante do acoplamento tem dimensão não negativa em unidades da massa, teoria é renormalizável. Se a negativa não é renormalizável, na gravitação, dimensão é 2 menos D, onde D é a dimensão do espaço. Em nosso caso 4, existem considerações também em 3. Claro, D4, dimensão da constante gravitacional no nosso espaço é menos 2. Teoria não renormalizável. O que isso significa? Na verdade, o fato de teoria não é normalizável, muitas pessoas começam a dar muitas frases, dizer que difícil de interpretar, que alguém até pode dizer que não é normalizável significa que essa teoria não pode ser tratada. Então, a resposta correta, o que significa que teoria não é normalizável? Teoria é não é normalizável se nessa teoria o número das contribuições divergentes possíveis é infinito. Número das estruturas quais divergem. Está claro? Que número das estruturas quais divergem pode ser muito grande. Pode ser infinito, tal que nós temos que introduzir número infinito dos parâmetros quais divergem para Лагранжана. Número infinito das constantes novas para Лагранжана. Assim, Лагранжан vai incluir número infinito dos termos e tal Лагранжана será altamente inconveniente para trabalhar. Número infinito dos parâmetros livres, número infinito dos parâmetros quais não podem ser fixos pelas observações, somente pelas algumas condições que nós impomos formal. Na verdade, nós sabemos que, por exemplo, teoria mais simples, lambda fi 4.
Quantas consciências devem organizar esse álbum? Nós devemos produzir aqui? Uma. Dois? Três. Só três consciências devem normalizar a sala. Assim nós vimos que nós podemos redefinir os parâmetros, ter um número finito das equações, mas redefinir os parâmetros e tudo pode ser bem analisado. E se é número infinito, é claro que algumas interpretações mesmo assim existem, mas na cada ordem do cálculo aparecem novas constantes, aparecem necessidades e novas prescrições para a normalização. Assim, nós não podemos concluir, nós não podemos dar previsões consistentes como a teoria não é normalizável. Existe somente uma maneira de tratar teorias não é normalizáveis, isso não é assim. Imaginamos que nós temos acoplamento que carrega o fator muito pequeno. Exemplo, aqui colocamos Φ5, a magnitude Φ5, dividimos por N, dimensão menos 1, portanto, massa em escala da massa em denominador razoável. Se a sugerir que essa massa, essa escala é muito grande, a sala efetiva vai receber contribuições 1 sobre N, 1 sobre N quadrado, etc. E já é claro que contribuições de segunda ordem em 1 sobre n serão desprezadas. E, na verdade, nós vamos terminar por primeira ordem. Isso é metodologia da teoria efetiva. Teorias efetivas, assim isso é dado nas teorias fenomenológicas. Na fenomenologia, teorias na hora de organizar estão altamente discutidas. Exemplo, teoria paradigmática, teoria como acoplamento de Fermi. Mas na gravitação, o que nós queremos fazer? A primeira maneira aplicada na gravitação nesse contexto foi a ideia do Tchoftevelkman. Tchoftevelkman publicou um trabalho ainda em 74, anais do Instituto de Poincaré, e eles calcularam divergência de um laço na gravitação. 1 sobre epsilon, epsilon é a singularidade usual, todo mundo sabe que divergências são proporcionais a 1 sobre t menos 4, regularização dimensional. Essa divergência é L quadrado ou L quadrado AB. Essa divergência já tem estrutura distinta da estrutura de qualquer termo da sala clássica. A sala clássica, sabemos, somente linear em curvatura escalar. Portanto, aparece ideia simples. Vamos sugerir que na gravitação, além do termo L, nós vamos ter esse termo. Vamos considerar L mais alfa 1, L quadrado, mais alfa 2, L quadrado AB. E isso vai dar. Isso nós vamos discutir um pouco depois. Mas antes vamos discutir o problema da cosmologia. Então, o que nós temos na cosmologia? Na cosmologia, certo? Velocidade da luz 1, escolha das unidades métrica de Friedman-Roberts-Noether, todo mundo sabe. Métrica que corresponde à homogeneidade e isotropia. Equações de Einstein, no caso de dependência só da uma variável, tempo, temos essas equações. Quando lambda é zero, nós vimos que se a densidade positiva precisar positivo, vimos que devido a esse sinal menos, esse termo é essencialmente negativo, então nós vamos ter desaceleração. Nós vamos ter desaceleração. Porque, mais uma vez, que
Подробная скала дает сверху позитива, а сильная скала дает сверху негатива. По отдельным стентикам основным. Где за сильная скала? Масс. Обсервасойс. Ком суперновас. Курс результат публикан в 98. Мастрара. Где? Existe, на verdade, a aceleração da expansão do universo. E depois, essa observação, como foi muito desafiante, foi verificado várias vezes com muitas observações, muitos estudos, análises, foi confirmado. Existe a aceleração da expansão do universo. Mas, como dentro do modelo de Einstein, prever essa expansão, essa aceleração? Ideia de Schrödinger de 2008, vamos revitalizar lambda, constante cosmológica. Nesse caso, isso significa que nós vamos ter o termo adicional na ação de Einstein-Hilbert, termo adicional na ação de Einstein-Hilbert, essas equações. E nós vimos que se a densidade de pressão são bastante pequenas e lambda é positiva, a aceleração pode ser positiva. A aceleração pode ser positiva, então podemos atingir explicação razoável, tá? Aceleração da expansão do universo. Mas mesmo nesse caso, mesmo quando nós consideramos lambda, nós temos mais perguntas do que respostas. Mais perguntas do que respostas. Uma pergunta. Muitas medidas de lambda eram feitas e foi provado que lambda que tem dimensão do quadrado da massa é extremamente pequena. 120 ordens, 120 ordens comparando com a massa usual, que é a escala natural da massa, que é massa de Planck. 120 ordens. Então, aparece a pergunta. Para ter a escala da massa, então, da energia tal pequena, devemos ter alguma justificativa razoável. Por que assim? Como isso é explicado? Porque aparentemente todas as causas da energia devem ser mais ou menos da mesma ordem. E segundo, mesmo quando lambda é diferente de zero, nós não podemos resolver o problema da normalizabilidade. E que interessante dizer que existem muitos outros modelos para explicar a aceleração. Constante cosmológica é somente um dos modelos. Existem muitos modelos. Quintessência, vários tipos da matéria exótica, que matéria tipo fantasma, matéria como equação de estado estranha. Muitos tipos. Missão realizada. Jornal é muito novo. Trabalho por José de Grisales de Lima. Jornal a revisão muito nova e talvez mais explicações depois surgiram. Depois surgiram, por exemplo, Galileus, um novo tipo do campo escalar. Mas resolver o problema da renormalizabilidade é muito mais complicado. Primeira tentativa de lidar com o problema da renormalizabilidade é a gravitação, como eu já disse, é i quadrado. Nós vamos considerar primeiro a extensão da teoria de Einstein. Além do termo de Einstein-Hilbert, temos quadrado de Ricci e quadrado da curvatura escalar. E matéria. Quem quer perguntar, mas podemos ter quadrado de tensor de Riemann? Resposta. Como? O termo de Gauss-Bonnet é a derivada total, isso significa que o quadrado do Riemann sempre pode ser expressionado em termos do quadrado do Ricci mais quadrado da curvatura escalar. Portanto,
risuonava in stereo. Vogliamo sì. E chi non scrive? Curvatura in 20 secondi derivata. Quadrato di curvatura in 20 quarti derivata. Portanto, nossa teoria nova, essa teoria toda se chama de gravitação ao quadrado, envolve quartas derivadas. Teoria com altas derivadas, que nós abandonamos a restrição, pessoal. Nós vimos, vamos voltar para trás. Vimos que divergentes квадрат D или квадрат DAB. Aqui vimos квадрат D или квадрат DAB. Vimos que agora divergências batem como a estrutura dos termos da ação. Assim, a teoria é normalizável em um laço. E nós podemos provar que não existem divergências nos laços mais altos de outros tipos, só divergências desses tipos vão surgir. Como provar? O argumento porque a teoria é normalizável, na verdade, é muito simples. Olhamos para cá. Teoria envolve quartas derivadas. Porque cadeia envolve duas derivadas. Quartas derivadas, então, o Lagrangiano livre deve ser algo tipo de assim. Propagador puramente representação de Fourier da Lagrangiana menos K quadrado 1 sobre K quadrado. 1 sobre K quadrado. Cada vértice envolve no máximo 4 derivadas. Porque duas derivadas no caso tensor dirige cada curvatura escalar. Integração dará 4. T4K então dará 4. Assim, grau de divergência 4 por cada laço, menos 4 por cada propagador, 1 sobre K4, mais 4 por cada vértice. Cada vértice envolve 4 derivados. 4. Mas, temos exigência que teoria é covariante e covariante não deve ser quebrada por correções quânticas. É razoável de sugerir que covariância não é quebrada, porque covariância, quebrar covariância significa introduzir direções preferenciais no espaço, que não é razoável nesse sentido. Exigimos covariância, então queremos formar L quadrado, L e N quadrado, ou formar no máximo L. Formando curvatura, quadrado e curvatura, nós diminuímos o número das derivadas. De onde derivar essas derivadas? Só daqui. Só daqui. As derivadas quais outras assim poderiam ser convertidas aos momentos internos. Assim, transferimos derivadas para linhas externas para formar derivadas dos campos de fundo, diminuímos grau de divergência. Está claro? E nós vimos que para formar esses termos, nós vamos absorver 4 derivadas justamente quais são excessivas, e grau de divergência ficará 0. Assim, L quadrado e LMN quadrado vão apresentar somente divergências logarítmicas, L, só curvatura escalar vai apresentar divergência quadrática. Os termos mais altos, com mais derivadas, que cubo da curvatura, derivada do quadrado da curvatura, etc. Todos os termos que se envolvem 5 e mais derivadas serão finitas. Assim nós vimos. Nós não temos outros tipos das divergências, só curvatura, quadrado, quadrado do Ricci. Assim, o número dos termos divergentes possíveis, agora restrito, significa o quê? Que a teoria torna renormalizável. Ganhamos muito. Parece que conseguimos sucesso. Provamos que L quadrado gravitação é renormalizável em todos os laços.
mas quero dizer, isso é correto para ele quadrado, mas nós vamos depois discutir que se temos grau maior, a situação ficará mais fina. Temos, mesmo assim, alguns problemas. Nós vamos depois falar de certo. Foi esse trabalho paradigmático do Stell, do 77. Vamos analisar o potencial escalar que é a solução das equações de Einstein. Nós vamos considerar limite newtoniano da nossa solução. Sugerimos que solução é estática, H00 é φ, isso aqui é bem explicado no segundo volume de Landau, que no limite estático o termo dominante será G00, que é 1 mais φ. E nesse caso, a solução das equações de Einstein, o potencial correspondente, análogo do potencial newtoniano, será esse termo usual newtoniano, e vamos ter mais termos aditivos. Isso, eu lembro que alguns trabalhos em três dimensões mostram dinâmica muito interessante, onde o potencial é descrito pela função modificada de Bessel. Mas função modificada de Bessel na distância muito grande dá assintótico tipo exponencial. Então tudo é consistente. Optamos esse potencial. Entretanto, quero dizer que isso é razoável. Porque potencial desse tipo aparece, por exemplo, na teoria de Yukawa. Então, bem típico para escalar massivo. Teoria massiva de Grigg. Efeitos quânticos. Nós devemos ter divergências desses tipos, mais uma vez, L quadrado, quadrado do Ricci, Riemann e termocosmológico. Podemos introduzir fixação de calibre, eu já disse isso. Introduzir fantasmas, mas quero dizer que algumas pessoas talvez confundem dois tipos de fantasmas. Existem fantasmas do Fadeev-Popov, que naturalmente aparecem quando fazemos quantização. E existem fantasmas que aparecem no espectro. Isso é outro problema muito mais perigoso. Então, consideramos fantasmas. Introduzimos transformações BRS, isso é transformações de calibre. Depois substituímos transformação parâmetro por parâmetro de fantasma. De onde emerge essa divergência da transformação do raiz de Z? Калибри армоника и лагранжиана де фантазма се конструида, как мы уже дадим, по просидименту ту Фадеев Попов. Как мы сам придем трудесы методологии, но с темас до истипус дус фантазма, все и сепара. Фантазма се конжукатус. A coisa muito semelhante acontece na teoria de Young Mills. Quero dizer, fantasmas, nesse sentido, não dará problemas com renormalizabilidade. Por quê? Propagador 1 sobre K quadrado, uma derivada no vértice, dele envolve derivada simples mais o termo sem derivada. Sem derivada atuando para fantasma, que envolve derivada atuando para H. Assim, não temos problemas com renormalizabilidade. E a mesma coisa acontece na teoria de Young Mills. E também, tomando em conta fantasmas, nós não prejudicamos a discussão da renormalizabilidade. Novamente, pelas razões da covariância, nós temos esses tipos de divergências. L quadrado, quadrado do Ricci, L lambda. Isso é o Z.
quero dizer que no trabalho de questão que eu mencionei, foi discussão geral do BNS, foi discussão geral das identidades de bordo, mas não eram coleções de lápis. Só foi discussão da normalização em geral. Mas agora, fantasmas nesse sentido não são perigosos. Vamos considerar fantasmas em outro sentido, fantasmas, estados dos fantasmas. Isso é um problema chave. Agora eu vou explicar que é o problema principal nas teorias com altas derivadas. Gravitação é equivalente a qualquer teoria com quatro derivadas. O propagador vai ser proporcional a esse termo. Vimos que K quadrado, porque sempre existe o termo com duas derivadas, K4, isso é o termo novo, aparece aqui fator da dimensão da massa negativa, que não serve para usar as dimensão. Podemos reescrever esse termo. Transformação idêntica, que vimos. Esse termo, segundo, tem sinal errado. Sinal errado, sinal menos. Sinais dos propagadores são importantes. Por quê? Isso é equivalente, assim como essas duas modas, de espíritos peões, essas parcelas do propagador, corresponderiam às termo com massa zero e com sinal correto, e termo com massa quadrado nova e mas com sinal errado. Até certo grau, talvez muitas pessoas dizem: tudo bem, temos esse propagador, o que é isso? Resposta: isso vai dar para nós problemas. Por quê? Porque vamos pensar que o Lagrangiano e que é Newtoniano deve corresponder a esse propagador. Temos duas modas, mas podem ser tratadas como modas oriundas de duas contribuições para a Newtoniana. A Newtoniana correspondente. Sinal menos vai aparecer aqui. Sinal menos no propagador vai implicar sinal menos aqui na Newtoniana. Que isso? Isso para nós significa que essa Newtoniana não é mais positivamente definida. Não é mais positivamente definido. Essa Newtoniana não mais apresenta energia limitada aqui baixo. Assim nós não podemos definir o vácuo de maneira consistente. Que vácuo? Vácuo é estado da energia mínima, tal que nós não podemos mais diminuir a energia. Mas nesse caso nós não podemos fazer isso. Nós podemos diminuir sem qualquer limite. Isso é que se chama da instabilidade de astrograssi, que foi astrograssi quem estudou equações com altas derivadas, para objetivos da mecânica. Só mecânica, né? Nessa época a teoria de campos só começou a ser formulada. Só formato. A energia não é limitada aqui baixo. Significa que, de grosso modo, que campo? Campo é conjunto das partículas. Mas isso significa que nós podemos ter partículas livres cuja energia é negativa. Isso é muito estranho. Imagina um pessoal na bicicleta cuja energia é negativa. Isso é a razão porque o pessoal prefere de evitar estado dos fantasmas, porque sua interpretação física é muito complicada e é possível dizer que consideraremos teoria efetiva, tal que a energia dos fantasmas é maior do que alguma escala e tal, a energia efetiva para intervalo das energias menor da alguma escala quando fantasmas não são excitados, não são observáveis,
Isso é descrito bem nos artigos do Mark Trotton. Mas isso significa que tais teorias têm aplicabilidade limitada. É claro que vocês vão perguntar, tudo bem, mas imaginamos que nós não temos K quadrado. Imaginamos que temos somente termo K4 e não temos esse termo. Se não temos esse termo, nós não podemos expandir esse propagador em combinação linear dos propagadores primitivos. Talvez, nesse caso, a situação é melhorada e nós evitamos o problema dos fantasmas. Isso foi discutido em grandes detalhes nos trabalhos do Salvio, nos anos recentes. Salvio, depois eu vou colocar referências aos trabalhos do Salvio. E nesse caso, nós, na verdade, retirando esse termo, evitamos fantasmas. Mas isso não está indo tão bom. De um lado, teorias usuais são teorias com termos com segundas derivadas. E teorias nesse estilo sem K quadrado não podem ser reduzidas às teorias usuais. Não é bom. Outra, quando nós introduzimos campo de fundo e sugerimos que campo de fundo se muda em maneira devagar, campo de fundo vai ter papel de massa. Então nós vamos reintroduzir a massa e vamos novamente ter todos os mesmos problemas com fantasmas. Reintroduzimos. Desculpa uma coisinha, só pessoal, desculpa, estou interrompendo a aula, estou no seguinte. Eu recebi uma ligação da pós-graduação agora, dizendo que amanhã tem um pós-clínico. E que todos os alunos do Freud estão ocupados na aula do Petrov, estava marcada amanhã às 4 horas. Então o que a gente consegue é fazer tua aula amanhã, aqui nesse auditório, às 10 horas da manhã. Pode ser para vocês aí. 10 horas, tá? Porque a tarde está tudo ocupada, não vão ter auditório no CPP. Ah, primeiro. Tá bom, então, Petro, amanhã, depois eu confesso com você, mas assim, para os que estão assistindo, amanhã às 10, aqui no quinto andar, tá legal? Chega. Tudo bem. Assim, o que eu disse? Que no caso, quando temos campo de fundo, nós vamos ter propagador tipo 1 sobre K4 mais K quadrado, Φ quadrado. Algo assim vai aparecer. E nós voltamos à mesma situação, via campo de fundo. É claro que nós podemos tratar tal teoria, eu já disse, da teoria efetiva para baixos energias, para momentos pequenos. Então, quando K quadrado é muito menor do M quadrado, esse termo será adição pequena. Mas isso significa que tal teoria é boa, mas a teoria com restrição da aplicabilidade. Assim, teoria da gravitação L quadrado é a teoria aproximada, somente aproximada. Não é teoria exata. Somente limite das baixas energias de alguma teoria mais geral, que nós ainda não encontramos. Principalmente, nós podemos analisar muitas outras lagrangianas. Existe a lagrangiana de Weyl, que é quadrado do tensor de Weyl, que mostra comportamento do ponto de vista da normalizabilidade muito semelhante. Assim, a Lagrangiana
funciona normalmente, combinação linear do quadrado do Eli quadrado do Lichtenstein. Mas, será alguns aspectos específicos que, por exemplo, invariância com forma clássica. Mas isso já é outra discussão. Comportamento quântico das ordens mais altas não será muito diferente. A sala dos fantasmas, problema dos fantasmas, exige discussão separada. E agora vamos ver como esse L quadrado se manifesta do ponto da vista das soluções exatas clássicas. Então, para a nossa gravitação L quadrado, as equações modificadas de Einstein, as equações do movimento, eram obtidas por Stell. São essas equações do movimento. Nós já obtemos para essas equações o potencial para massa pontual unitária. Massa pontual unitária. Isso é a nossa solução. Nós já obtemos efetivamente, isso implica que nossos fatores alfa e beta, contribuições com altas derivadas alfa e beta, quais são responsáveis por isso é alfa, isso é beta. Implicam em contribuições quais decaem exponencialmente. Contribuições quais decaem exponencialmente. Presença dessas soluções quais decaem exponencialmente acontece também para outros modelos da gravitação массива. Exemplo, modelo Bertschoeff-Homme-Townsend, BHT. Também termos com altas derivadas implicam em contribuições para potencial quais decaem exponencialmente. Como nós temos agora contribuições com dimensão não trivial, com altas derivadas, nós não teremos mais teorema de Kirchhoff. E, em vez das identidades de Bianchi, nós vamos ter agora aqui divergência de H, toda essa parte será zero. E mais? Podemos obter modas físicas. Acho que todo mundo sabe que se nós consideramos flutuação da métrica, usamos transformações de calibre. A parte que dará dinâmica, descreve dinâmica física, é a parte transversal e do traço zero, transverse traces. Essa parte é a soma de duas modas, K e F, e para essas modas nós temos a lagrangiana que envolve dois termos com sinais opostos. Mais uma vez, esses sinais opostos para nós significam que a energia não é limitada de baixo. Termo errado corresponde à existência dos fantasmas. E que nós vimos que o número das graus de liberdade nas teorias com altas derivadas é aumentado. Além das graus tensoriais, nós vamos ter graus vetoriais e escalares. Aqui, por exemplo, isso é grau de liberdade escalar. O traço e alguns graus de liberdade usuais
na verdade, todas as gravações de verdade usuais serão acompanhadas por fantasmas. Aí que nós vimos que temos cara usual e fantasma. Agora, dinâmica cosmológica, vamos provar que nós temos essa geração. Então, para a nossa gravitação R quadrado, envolve R quadrado escalar, R quadrado de Ricci, equação do movimento no vácuo. Então, aqui temos somente contribuições da curvatura e não de matéria. E consideramos métrica de Friedman, Robertson e Walker. Nós vimos que teremos a equação seguinte no movimento. Vimos que nos fez aparecer a ponto sobre A, etc. K com 0 menos 1, e temos constantes K1 e K2 relacionados com parâmetros da teoria. H é a constante de Hubble. E encontraremos as soluções no vácuo. Isso é essencial, porque a matéria não entra para equações do movimento. Soluções no vácuo, mais uma vez, para a gravitação E quadrado, vão seguintes. Caso K1, 0 menos 1, que são curvaturas positiva, zero negativa. Vimos que soluções serão hiperbólicas. Cosseno hiperbólico, exponencial simples, seno hiperbólico. Essas soluções todas vão ser aceleradas. Isso foi previsto muito antes do descobrimento de 98 do Adam Riscom colaboradores, que se temos gravitação R quadrado, podemos ter aceleração da expansão do universo. Isso é tensor de Ricci, que é diagonal, como deve ser para a métrica de Friedman, Robertson e Walker. Principalmente, essa aceleração acontece não somente para essa escolha dos coeficientes, mas para outras combinações dos coeficientes. É claro que nós podemos ainda considerar casos particulares, tipo de curvatura escalar constante, etc. E interessante de dizer que se nós vamos introduzir matéria que depende do tempo e potencial, assim φ4 logaritmo do φ, o caráter do cenário vai se mudar e a aceleração vai se trocar por desaceleração. Que pode acontecer a transição de fase, aceleração para desaceleração. E mais algumas observações nesse contexto. Primeiro, eram estimações para parâmetros da massa. N02, isso eu já disse que M0 e M2, quais aparecem aqui, soluções no limite newtoniano para campo estático, quais descreveram constantes alfa e beta. São estimados de ser muito menor do que constante de Planck. Acho que todo mundo sabe que constante de Planck é o raiz quadrada da constante gravitacional inversa. Raiz quadrada da constante gravitacional inversa. Então são muito pequenas. Escala de Planck e escala natural para a intensidade da
aceleração gravitacional e mais uma observação. Gravitação é de quadrado pura. Pura dia 100 é de quadrado. Sem ele quadrado. Desculpe, sem ele. É de quadrado sem ele. Só. É de quadrado mais 0 vezes 100 de grosso humano. Então, teoria não envolve fantasmas. Isso foi provado por Alvarez Dolmé. Isso é natural ter gama zero, voltamos mais para 24. Gama zero significa que esse sistema que vai assumir vai sobreviver somente a HT. Mas na verdade a situação é ainda mais fina, porque alfa e beta também são relacionados com gama. E quando temos somente L quadrado, nós vamos ter propagador novamente só 1 sobre K4, isso como eu já disse. Propagador na verdade será proporcional a produto dos projetores transversais. Beta é coeficiente que acompanha H quadrado e, como eu já falei, no limite plano, esses termos somem. Como K zero sobrevive só esse termo e só a moda escalar se propaga. Só a moda escalar se propaga. E mais sobre teoria L quadrado pura. Na verdade, alguém pode dizer que isso é assunto um pouco exótico, mas eu quero falar porque alguns resultados interessantes. Então, só L quadrado sem L. Moda tensorial não se propaga, como eu já disse. Moda escalar somente se propaga. Podemos calcular potencial de Bragg, transformação de Fourier do propagador estático. Potencial de Bragg cresce com a distância. Isso é o quê? Isso é confinamento. Quando o potencial cresce com a distância, isso é confinamento. Mas, eu quero dizer, as teorias mais usadas, não são teorias mais começam de L quadrado, as teorias mais usadas sempre começam de L, envolvem segundas derivadas. Para quê? Para dar limite razoável da gravitação de Einstein. E aqui eu coloquei referências para trabalhos do Sabio, que tratou L quadrado pura, sem ele discutiu aspectos dos estudos do grupo da normalização. Mas quero dizer, quem quer fazer cálculos, aparentemente fazer cálculos da gravitação quântica sem uso do algum software, alguns programas, é impossível. No mal, isso vai exigir muito tempo e esforços. Ó, vai dar muitos erros. Mas trabalho de sério, eu estou recomendando. E mais aqui. Por que somente segunda ordem? Queremos algo maior, mais derivadas. Vamos considerar o Lagrangiano mais geral. Imaginamos que temos função das curvaturas, que novamente seja a expansão começa com L, curvatura escalar primeira ordem,
mesmas linhas de discussão, mas agora temos dificuldade. O número das derivadas não pode ser mais limitado. O número dos derivados não pode ser restrito em tal maneira. E agora nós temos muito mais termos. Portanto, se o grandiano envolve o termo L ao N, N minúsculo, e queremos a correção proporcional a L, N, N maiúsculo, a grau de divergência será assim. Esse termo é mesmo que foi, mas aqui vai aparecer N minúsculo menos N maiúsculo. E essa última contribuição será incontrolável, em geral. Incontrolável, pode ser positiva, pode ser negativa. E assim vimos. Sinal desse termo pode ser N minúsculo maior do N maiúsculo, pode ser vice-versa. Portanto, presença do L ao N, presença aqui do N bastante grande, não vai dar tal maior câmbio. Na verdade, situação semelhante acontece, por exemplo, nas teorias tipo oral elípticas, onde quando nós aumentamos o grau de dificuldade, nós de um lado adicionamos derivadas do propagador, que deveria melhorar a convergência. De outro lado adicionamos também derivadas nos vértices, que claramente piora a convergência. Isso te dará problema. Nós não podemos aumentar o número dos derivados como nós queremos, porque exigências da covariância melhoramos aumentando no propagador, pioramos aumentando nos vértices. Tá claro? Portanto, esse que ele em geral não é teoria tal boa do ponto de vista dos cálculos quânticos, com cálculos de laços. Não tal boa. Isso que explicado por presença nesse termo que pode ser positivo. E esse modelo, em geral, é discutido do ponto de vista clássico. Principalmente cosmológica, porque o problema mais quente é explicação da expansão do universo. Mas quero dizer que, nesse caso, o número dos modelos razoáveis consistentes com observações é bastante grande e ou é necessário fazer observações mais finas para escolher qual modelo é verdadeiro ou provar a equivalência. Vamos considerar assim. Mais simples, termo adicional gamma L ao N. Foi provado por Stravinsky, eu já disse que solução será exponencial. Podemos repetir a argumentação do Stravinsky para maior N. E mesma argumentação com métrica de Friedman-Robertson-Locker prova para nós que aceleração da expansão vai acontecer para qualquer N maior ou igual do que 2. Assim, esse modelo é bom do ponto de vista da cosmologia. Explica para nós a aceleração. Mas isso é explicação boa para épocas iniciais, época da inflação, primeiros momentos, anos da Big Bang, grande explosão, mas nós temos aceleração agora, que nós devemos usar para explicar aceleração atual. Agora é conhecido que agora a curvatura do universo é pequena. O universo é quase plano. Enquanto que no universo primordial a curvatura foi muito grande. E para tomar em conta o efeito da curvatura pequena, surgiu a ideia
no chão, não quero um marcador de neutras. Vamos acrescentar termo R ao N, mas com N negativo. Para quê? Para dar a coerência ao grande na Lagrangiana. Um exemplo mais simples é assim. Mi ao quadro que é o zero da dimensão, mas tem dimensão da massa I. Se não menos por conveniência, essa teoria é efetiva. Essa teoria não é tão boa para cálculos quânticos, porque essa teoria não funciona muito bem na presença, no caso do fundo plano. Vamos considerar equações do movimento. Isso é equação do movimento na gravitação FDL. Isso é equação paradigmática e muito fácil de derivar. Repetimos o argumento de Budar. Sugerimos que FDL é curvatura mais função da adição. Introduzimos o campo auxiliar. Sugerimos que essa equação pode ser resolvida obtendo R curvatura como função do escalar φ. Para esse φ introduzimos o potencial, tal que esse potencial satisfaz a essa equação. Assim vimos que a teoria da gravitação F de R é equivalente à teoria escalar tensorial. O Lagrangiano é equivalente. Mudança do variável. Introduzimos nova métrica, gentilda. Aparece φ, que é relacionado com φ, ali gráfico. E como resultado, nós teremos teoria escalar tensorial. Assim como o resultado lateral dos programas, que gravitação F de L é equivalente à relatividade geral acoplada como escalar. Isso já vimos, que simplifica muitas discussões. E foi provado no mesmo artigo de Budas que, efetivamente, nossa função arbitrária da curvatura pode ser ajustada para qualquer fator da escala. Equações do movimento. Novamente, sugerimos que estamos no vácuo. Tensor de momento de energia zero. Curvatura constante. Curvatura constante é esse termo Murray. Esse termo Murray. E, como resultado, nós vimos que a nossa solução é tipo de Sitter. E o tensor de Ricci é a constante vezes métrica. Isso é característico para solução de De Sitter. E um dos sinais corresponde à aceleração. Assim nós vimos que esse modelo, na verdade, permite nós de ter a aceleração. Mas temos um probleminha. Temos instabilidade tequiônica. Consideramos, colocamos a equação 37, essa equação. Calculamos traço, contraímos com métrica GMN. Temos essa equação. Fazemos perturbação em torno da curvatura constante. Com aceleração. E nós vimos que equação para flutuação da curvatura, melhor dizer, para perturbação da curvatura, é equação taquiônica, com sinal errado. Equação taquiônica, temos sinal errado, assim nós vimos que, nesse caso, nossa Lagrangiana 1 sobre R dará dinâmica taquiônica para perturbações da curvatura. Isso não é bom. Mas, única saída é isso aqui.
nós podemos estender a teoria mais. Porque vimos, mi quadrado é pequena, que piora a situação. Se nós temos, ficamos dentro da matéria, com densidade em maiúsculo ao quadrado, pior ainda, quadrado da massa do tanque será muito, muito mais grande e muito mais negativa. Nós podemos eliminar, ou seja, eliminar essa instabilidade taquiônica, modificando o FTN, que isso já daria alguma saída, mais ou menos razoável. Trotto fez alguma discussão qualitativa, quero o Trotto, eles disseram que existem três cenários quando consideramos dinâmica do nosso escalar. Pode ser caso chamado, que eles chamam de deciter eterno, quando o universo está seguindo o limite do cenário de deciter e φ está indo ao máximo do potencial. Pode ser desaceleração, fator da escala A proporcional a T em grau 3 meios, que é modelo usual de Friedman, Robertson e Walker pré nos estudos antes do descobrimento da aceleração, e nós podemos ter solução onde aqui o nosso escalar está tendendo a zero. Acho interessante, nós podemos ter cenário tipo de sítio, que é aceleração eterna. Assim, e nós podemos concluir por agora, nesse passo. Primeiro, nós formulamos gravitação FTL. Formulamos e vimos alguns aspectos. Nós vimos que no FTL temos novos efeitos cosmológicos. Por exemplo, nós, que é o principal, que é mais vantajoso, nós vimos aceleração. Nós vimos que L quadrado, gravitação L quadrado, só L quadrado, não, mais alto, é normalizável. Nós vimos que 1 sobre L dará algumas contribuições interessantes. Pode ser aceleração, mas esse modelo é instável porque dará dinâmica taquiônica. Existem estudos da estabilidade das soluções, mais discussão da normalizabilidade, esse trabalho do Shapiro e Salles, e, principalmente, existem mais estudos para a gravitação FTL, verificação da consistência das outras soluções, por exemplo, foi esse trabalho do Marcelo Rebouças, com colaboradores, onde eles discutiram solução tipo Gödel na gravitação FTL. No caso de FTL é o caso claramente mais estudado. Muitos estudos foram feitos. Portanto, é claro que nós queremos estender os limites. Nós queremos fazer algo mais. Mas que algo mais eu vou falar na aula seguinte. Agradeço vocês pela atenção. Instabilidade таquiônica significa que nossa teoria começa a apresentar динамика таquiônica. Isso é altamente проблематico. Porque existência da динамика таquiônica significa que nós temos violação da causalidade. Além do fato que, como таquiônicos, nós podemos ter проблемas com энергия негатива, etc. Mas já проблемas com causalidade são suficientes para ter проблемы. Tipo, por exemplo, como так он запустил fazer transferência de informação instantânea de um ponto a outro, etc.
etc. Só pergunta, não sei se entendi corretamente ou não. Então, com teoria de FGR, a gente consegue resolver o problema de renovabilidade. Mas ainda a gente tem que enfrentar ainda problemas gostos, né, fantásticos. Para ele quadrado, sim. Que nós temos, nós resolvemos o problema da renovabilidade. Eram grandes estudos do grupo da renovabilidade, etc., para ele quadrado. Mas problema com fantasmas, isso é justamente o problema que piora a situação, porque fantasmas implicam em instabilidade, que não é possível determinar a energia limitada de baixo, etc. Essa parte ainda é em aberto. Bem, falando dos fantasmas, que eu entendo a resposta mais popular é que nós dizemos, nossa teoria é efetiva. Nós consideramos essa teoria como aproximação para baixas energias, enquanto que fantasmas começam a ser excitadas para energias maiores. Não podem ser observadas desde até algumas escalas. Sobre a divergência a um loop que o Tolkien Belton apresentou, né, que era da ordem de R2 e R-mini, foi a motivação para introduzir os termos. Isso, exatamente. Foi a partir de qual modelo que eles vieram? Foram da ação de artes pais que tinham partido, né? Sabe? Eles partiram. Eles fizeram Einstein Hilbert. Não linearizado. Linearizado é livre. Einstein Hilbert expandido em ordens baixas. Ok. Que em um laço, todo mundo sabe que em um laço é suficiente de considerar vértices do acoplamento até quarta ordem em campos quânticos. E depois aplicamos o argumento geral, que se nós queremos covariância geral, outras divergências, além de n quadrado e n quadrado, não podem existir na teoria. Então, já que o atrás do Hilbert expandiu até abaixo das ordens. Sim. Outra questão que ficaria o limite do problema mais de 2 por 1? Para ele 2 cura, aparentemente esse limite não é bem definido. Isso que é problema. Limite newtoniana é razoável de falar quando temos essencialmente ele mais alto. Se temos ele quadrado, limite newtoniana vai dar ou solução que vai dar zero ou solução que dá infinito. Eu agora não lembro que exatamente acontece, mas não dará comportamento razoável, ou zero ou infinito. Mais perguntas? Agradecer de novo.